Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo ao nosso vídeo. Pessoal, hoje eu trouxe para vocês aqui um sítio à venda, 30 hectares com escritura. O sítio tem casa, poço artesiano, tem um reservatório de água de 30 mil litros, temos aqui curral, é um terreno todo empastado para quem quer trabalhar com pecuária, criação de gado. Esse sítio aqui, ó, aqui na linha A, município de Jaíba, norte de Minas Gerais. Aqui é a estrada de acesso, dá acesso para a cidade, 7 quilômetros da cidade, bem pertinho da cidade. Quem quer um sítio bem localizado aí, próximo da cidade de Jaíba, tá isso aqui, ó. Eu vou entrar aqui agora e conversar com a proprietária. Vou deixar o contato dela aqui abaixo, para quem quiser negociar, vai estar na descrição do vídeo, no primeiro comentário. Vou entrar aqui. O telefone não é esse aqui não. Vou deixar o telefone dela mesmo. Esse aqui é do filho dela, eu vou deixar o dela mesmo, Dona Maria. Vou mostrar todos os detalhes do sítio. Bom dia, Dona Maria. Bom dia, Roberto. Tá tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Vai vender a fazenda? Vou vender. Aí, pessoal, essa é a própria... Não é bem fazenda, não. É um terreninho, mas... Não, mas é uma fazenda. 30 hectares já... É. Tá pra fazer muita coisa. Dá pra brincar bastante, dá, né? Dá, dá pra fazer muita coisa. Pessoal, aí é Dona Maria. Vou deixar o contato dela aqui na descrição do vídeo pra negociar. Os sítios são 30 hectares, Dona Maria? 30 hectares. Com escritura, né? Com escritura. Aí, ó, pronto. O pessoal procura muito sítio com escritura. É, tem escritura. É. Tá aí o curral. A casa. É uma casa básica, né? Precisa de alguns reparos, que muito tempo que não tá morando ninguém, né, Dona Maria? É, muito tempo. 3 anos. 3 anos que não tá morando ninguém. Tem um reservatório de água ali. Tem muitas plantas no quintal. Muita sombra. Olha aqui, ó. Muitas flores. Muitas. Ah, até. Como é que chama isso? É buganvilha, né? Buganvilha, né? É. E na frente do sítio aqui, ó. Enfeitou muito a entrada do sítio aqui. É. Um pé de umbu também, né? Aqui é um umbu nativo que nós temos na região nossa aqui, ó. Pessoal, vou justificar também já pra vocês porque que eu não vou fazer as imagens por cima com o drone. Eu vou justificar logo porque que eu não vou gravar com o drone, pessoal. Meu drone tá com problema. É, deu problema uma vez na bateria. Aí teve dois amigos, Alexandre de São Paulo e Remilson também de São Paulo, me doou essas baterias. Tá vendo? Mandou para mim as baterias, foi esse que mandaram para mim. Só que o problema não é na bateria, pessoal. Descobri que não é na bateria, é no drone mesmo. Tá inchando a bateria. Ele tá inchando e não cabe no drone. Eu vou fazer só esse. Essa ressalva aqui, explicando por que eu não vou gravar com o drone. Olha aí, ó. Ele não consegue encaixar. E quando entra no drone, não sai. A bateria inchou. Ó. E quando ele entra, não sai. Então o problema tá no drone. Tem alguma coisa em curto que tá inchando a bateria. É um drone básico também, não é profissional não. Esse aqui foi um dronezinho mais em conta que eu comprei na internet. Aí, por enquanto, não vou fazer as imagens com o drone, não. Só justificando para depois os amigos, quando ver o vídeo, entender que meu drone está com problema. Aí, breve, assim que tiver uma condição, eu vou comprar um drone melhor para fazer umas imagens melhor para vocês aí. Então, pessoal, deixa eu mostrar aqui, ó. Um pouco da... Aqui à frente da casa, quintal. O curral também, daqueles curral. Eu tava falando agora há pouco, Dona Maria, aqueles curral mais antigo. O pessoal usava muito, tinha muita madeira, né, com fartura. Olha como é que é o curral. E é bem alto. Quem quer iniciar aí e fazer um... trabalhar com gado, ser leiteiro, gado de corte, já tem o curral aqui com estrutura, tem embarcador.
Tem uma parte ali coberta que é para prender os bezerros. Vou mostrar a casa aqui, Dona Maria. A casa é Dona Maria, esqueceu a chave. Né, Dona Maria? É. Não trouxe a chave, pessoal, mas dá para ter uma noção aqui da casa. São quantos cômodos, Dona Maria, na casa? São três quartos, a sala e uma cozinha grande. Dois banheiros. Três quartos, sala e cozinha. Dá para ter uma noção aqui. É. Piso, tem piso? É piso, não, piso queimado, né? Queimado, né? Tá. Aqui tem uma garagem. Mas aí, pessoal, quem tiver interesse em comprar, vem aqui e olha a casa. Ela vai mostrar direitinho. Você olha a casa, ela vai abrir. Só que hoje eu não trouxe a chave, não. E tem um reservatório de água. 30 mil litros. Tem água nele? Tem. Tem um pouco de água. Ah, ele tá com essa calha aqui, ó. Tá vindo. Olha aqui, muitas frutíferas no quintal. Tá de jeito aqui, pessoal, que tem 3 anos que eles não moram mais aqui. Então não tem ninguém aqui que tá cuidando do quintal. Cuidar do quintal, né? Mas Tem o transformador próprio do terreno também, que eu vou chegar até lá, vou mostrar o transformador, que é dentro do sítio. Mostrar os poços. Mas é um terreno excelente. Muitas frutíferas. Aqui é a cozinha com área de serviço. Banheiro também aqui. Tem outro banheiro lá no quarto. E tem um banheiro no quarto? Ah, tá. Tem uma suíte e tem um banheiro também. Outro banheiro aqui. Separado. Forno passar biscoito. Olha o pé da acerola. Tem uma acerola já? Nossa, deu tanta acerola esse ano que o chão forrou. Aí. Muita sombra. Opa. Ali é uma cisterna, Ana Maria? É, mas ela tá desativada, né? Ela tá aterrada. Ah, tá, lá tá errada. Mas é um sinal que aqui tem água fácil, né? Água rasa. É, que antigamente era cisterna, né? É, eles puxavam água daqui, né? Era daqui, depois que nós abriu o poço. Depois abriu o poço, os poços ali embaixo. Vou chegar até lá, vou mostrar pra vocês. O terreno são 30 hectares e tá todo empastado, do braquiária. Vamos descer por aqui pra gente chegar no poço. Antigamente o sítio da região aqui, a maioria era assim, puxava água aqui, ó. Cisterna. Hoje já está mais fácil, né? A pessoa adquirir poço. Todo sitiando já tem um poço artesiano. Com as bombas. Vocês estão vendo que tem um gado aqui. É que está arrendado aqui o pasto, né? Como eles não estão morando aqui, eles arrendou o pasto. Deixa eu dar uma... mostrar por aqui, o curral. Então o gado vem por aqui. Aqui é o pátio, descansa. O gado entra lá para o curral. Por aqui. E aqui ele desce lá para as mangas, né? Onde tem a divisão das mangas. Onde fica o gado. É uma terra boa, terra, é uma, ele pega toda uma baixa, né? Uma vazante. A terra aqui é melhor que a nossa lá. A nossa cachoeirinha. O capim tá todo assim, né, Maria? Tá, Roberto, tá tudo assim. Olha aí, pessoal, a braquiária. Tá todo empastado. Todo empastado e eles passou o mata-mata esse ano aqui, ó. Olha, não tem nada de mato. O mato morreu tudo. Tá só o capim. Porque esse capim, se a gente não passar o veneno aí, ó. Aquilo, o mata-mata que a gente fala, né? Ele sufoca o capim. Ó, tem um proteinado aqui pro gado. Tem um bebedouro aqui. Os seus é até lá naquela cerca lá? É, até naquela cerca. Olha lá, pessoal. Até naquela cerca lá. Aquela casa lá, daquela casa pra lá já é outro terreno já. Então aqui é uma manga também. Tem um bebedouro aqui que o gado bebe. Tanto na manga de lá como de cá. Aí.
água tá vindo do poço, é essa aí? Ou é lá lá de cima da caixa lá? É do poço. Do poço, né? Aí, ó. Tem uma estrutura aqui, é cerâmica que a gente quer criar gado. Aqui tem outra manga também, que é toda cercada, uma cerca boa de arame liso e essas madeiras de aroeira. Esse sítio aqui é antigo, é, todo usava essas madeiras de aroeira. Hoje que não consegue mais, estão usando muito eucalipto, né? Mas a cerca antiga toda é assim, ó. Aroeira é uma madeira que não acaba nunca. A vacuna aqui tá gorda, hein? Aquela casinha lá, pessoal, é o poço artesiano. Tem um poço lá e tem outro ali, né, Roberto? O que a gente usa é aquele ali. Ah, tá. O que vocês usam é aquele ali. É, aquele ali. E tem aquele outro lá também. Eu vou chegar até lá. Dá pra mim passar aqui. Eu vou... Já que eu não trouxe o drone, o drone tá com problema, eu vou andar lá e mostrar. Que esses detalhezinhos aí, quem tá vendo o vídeo, né, que quer comprar, vai ser de fundamental importância para avaliar direitinho. Aqui a visão daqui para lá. Você vê que a casa fica no alto, né? O curral, a chegada lá. E a terra ela vai descendo, a terra pega toda numa baixa. Terra de cultura. Aqui, pessoal, cheguei aqui no poço. Aqui é o poço artesiano. É, por enquanto tá ligado aqui, é uma bomba SAP. É uma bomba de uma vazão menor, mas só para abastecer a casa, daqui puxar água lá para casa e para abastecer o tanque dos gados. Aqui, que liga e desliga. Muitos anos tem esse poço aqui, entende, Maria? Muitos anos, mais de 25 anos. Mais de 25 anos. E ali tem outro poço. Deixa eu girar aqui. Aquela casinha tem outro poço lá. Só que tá sem a bomba, tá? Quem comprava já tá ligado a energia até lá. Transformador também aqui dentro do sítio. Só dele aqui o transformador. Passa energia dentro do sítio aqui. Então quem quiser fazer plantio para irrigação, tem que colocar a bomba no poço lá. Mas você tem dois poços no sítio, né? A vazão, que eu não sei. Dona Maria sabe a vazão, Dona Maria? Ela não sabe a vazão do poço também, não. Eu esqueci. Assim, é. Mas nós temos dois poços aqui no sítio, né? Então tem água, muita fartura. Capim também, eu tô andando aqui, o capim tá dando aqui no meu joelho aqui. Deixa eu chegar até nessas vacas, mostrar essas vacas, que vaca bonita. A vaca é do vizinho ali que alugou aqui o pasto, né? Pra colocar o gado dele. Ele mexe com gado de leite. Pessoal pergunta também sobre o leite, pessoal. É, aqui, ó. Esse gado aqui é de um vizinho aqui. São dois irmãos, tudo mexe com gado de leite. Paulo. O dono das vacas é João? É João. É João. É João e Paulo. Eles trabalham com gado de leite na região. Aí esse leite entrega no comércio local. E faz queijo também, né? Para vender. Queijo é muito comercial. Que aqui não tem laticínio na região nossa. Tinha um laticínio, mas fechou. Respondendo o pessoal que pergunta aí. Mas tem a saída, né? Todo mundo tem seu... Que fazer o leite, que produzir o leite, vende. Ou faz queijo. A prova tá aí. Esse pessoal que mexe aqui há mais de 30 anos que eles mexem com esse gado. Eu conheço o Paulo. Paulo eu conheço mais. O João, que é o dono dessas vacas, eu não tô recordando dele, não. Ela falou que é de João. Mas o Paulo eu conheço. O nome dele até Paulo do Leite. Olha que vaca. Show aí, ó. Comeu à vontade, encheu a barriga, vem aqui dentro e fica aí. Maiada, né? Então, pessoal, ó. Esse sítio vai lá tudo. Tá vendo aquela matinha lá? Aquela mata é uma reserva que tem aqui do sítio, né? Todo sítio tem que ter uma reserva de mata. Não foi desmatado tudo, né? Só que depois daquela mata, ainda tem, o terreno continua pra lá ainda. E todo o formato de pasto, ó. Tudo com as mangas bem divididas, né? Ó, você vê aqui, ó. Ali também tem uma casinha ali. Quantos cômodos daquela casinha ali, Dona Maria? Dois cômodos, né? Ali, ó, também. Dentro do terreno também aqui tem uma casinha ali, com dois cômodos. Um barracãozinho. De repente é duas famílias que vai comprar aqui. Já tem outra casa ali.
Lá na frente também tem outro vizinho, dá para perceber aqui. Então é bem rodeado de vizinho. E o acesso também para Jaíba, nos 7 km que a gente anda, é cheio de casa de um lado do outro. Aqui é bem povoado, não é um lugar isolado, não. Dona Maria morou muitos anos aqui, morou, Dona Maria? Morei, nossa, Maria. Muitos anos. 40 anos. 40 anos. 40 anos que eu morei aqui. Aí agora eles estão morando em Jaíba. É. É um lugar muito bom para morar. É bom demais aqui. É bom que é pertinho da cidade, né? Pertinho da cidade. Tem muitos vizinhos perto, ó. É. Tem um terreno que é todo escriturado. Aí, pessoal, eu voltei lá do poço. Dona Maria vai ficar aí. Pode ficar aí na sombra, Dona Maria. Eu vou ficar aqui, eu não vou lá não. Tô andando demais. Ela tá com problema no joelho. Vai ficar aí. E eu vou descer mais um pouco e mostrar ali embaixo. Ali. Porque eu não consegui mostrar com o drone, mas eu vou aqui mesmo andando aqui nesse corredor, vou mostrar. Então esse corredor vai até no final do sítio lá. E tem a divisão das mangas, né? Aqui mesmo o gado tá nessa manga daqui, ó. Aqui as vacas lá, tá lá, vendo? Nessa manga. Tem essa que o gado nem entrou ainda, mas tá bonito o capim. E tem manga pra cá também. Os dois lados. Foi bem feito esse projeto aqui. O corredor passa no meio do terreno e divide as mangas para um lado e para o outro. E tudo tem acesso ao bebedouro e o curral. Que fica lá perto da casa. Com a área de descanso, né? Quando o gado quer descansar, malhar. E aqui dentro do sítio também tem muitas aroeiras. Aroeira, tem braúna. Aquelas árvores antigas. E o gado fica. Olha lá, então, tem um bocado maiado aqui. Tem um bocado lá que eu mostrei ali atrás. Tem um pé de umbu também ali. Aqui no corredor o capim tá. Dá pra andar aqui, ó. O gado passa muito aqui, tá batido. Eu vou andar até o máximo que eu conseguir mostrar para vocês aqui. Olha essa árvore aqui, ó. É uma árvore centenária. Até a grossura dela você dá para perceber, né? Sombra boa. Ah, essa manga aqui tá aberta também. O gato tá comendo desse lado também aqui, ó. Tem acesso dos dois lados. Então esse corredor continua. Quando passar aquela matinha lá, de trás da mata, ainda tem mais um pedaço do terreno lá ainda, viu? Olha a boiada aí. Esse tanto de gado aqui, pessoal, e o capim. Parece que não comeu nada, tá muito. Tem muito capim. E as vacas gordas. Então é um terreno que tem dupla aptidão, pessoal. Tem dupla, eu falo tem dupla aptidão, porque você pode trabalhar com pecuária, criar gado, ou pode trabalhar com lavoura, né? Tem um poço, você instala o poço. É uma terra boa, você pode plantar aqui. Banana, limão, laranja. O que você tiver queda, né, para trabalhar com essa lavoura. Mas para pecuária é melhor que já estar estruturado, né, todo formado de capim. Todos feitos as mangas. O terreno é excelente. E perto da cidade. Rapaz, que touro bonito. Deixa eu encostar nesse touro aqui. Se não for brabo, dá uma carreira em mim aqui. Acho que não, tá bem quieto. Olha, rapaz, o gato quando tá com a barriga cheia. Esse dedo só pra rimoer. Olha o tourão aí. Tomara que não dá carreira em mim aqui. Não tem cerca aqui perto, não. Olha, pessoal, olha.
Que vaca gorda. Tá comendo bom demais. É o gado do seu João. Levanta aí, Bilu. Garrotinha. Calma. Estranho não. Não gostou muito não ter levantado ele. Olha que vaca show. Olha o ovo dessa vaca. Olha a outra aqui, só remoendo. Pessoal, vou retornar agora. Retornar lá pra casa. Dona Maria ficou lá e lá a gente vai finalizar o vídeo, falar quanto que ela tá pedindo no terreno aqui. Falar mais detalhes do documento. Mas é um sítio excelente. Ótimo mesmo. Esse aqui, se eu pudesse, eu comprava ele. Aqui, bezerrinho. Deixa eu ver aqui. Levanta. Garrotinha. Casal, um macho e uma fêmea. Esse aqui, se eu pudesse, eu comprava ele por causa da estrutura que tem para trabalhar com gado. Principalmente gado leiteiro, que é perto da cidade. O pessoal daqui, eles tiram o leite daqui e vai na cidade lá entregar. É 7 quilômetros. Coloca numa moto aí, no... Uma carretinha, vai entregar lá na cidade. Quem quer vir para nossa região trabalhar com gado leiteiro, olha a hora aí. Ó. E ela me falou que o terreno tá alugado pro pessoal aqui, tá com esse gado, mas ela vendendo, negociando, né, ela, o pessoal tira o gado. Basta negociar. Tu vai tornar para lá agora. Finalizar o vídeo lá. Pessoal, vou encerrar o vídeo agora, mostrando para vocês esse sítio hoje aqui, né? Jaíba, município de Jaíba, na linha A, município de Jaíba, 7 quilômetros da cidade, pessoal. Quem quer trabalhar com gado leiteiro, gado de corte, esse sítio aqui é excelente. E já vou fazer uma pergunta para Dona Maria, que eu sei que muitas pessoas vão perguntar por que que você está vendendo um paraíso desse. Realmente é um paraíso. Vão perguntar, já vou fazer a pergunta para ela, ela vai responder. Para evitar muitos comentários, né? Que já vai matar a charada já. Né, Dona Maria? É, por que você está vendendo o sítio, essa fazenda? Por quê? É porque eu fiquei viúva, né? Então eu não tenho condições de trabalhar aqui. Tenho os filhos, mas a maioria mora fora. Isso. Os que moram aqui trabalham, então a gente não tem condições de cuidar, né? A senhora está aposentada também? Aposentada. Já trabalhou demais também? Já, né? Trabalhei demais, né? Aí, a vida toda trabalhando, então eu não tenho condições, não vou vender. Eu conheci o esposo dela, tem 3 anos que ela faleceu, três, né? Anos. Tem Naduzinho. Trabalhava aqui, não enchia com gado de leite, era um homem muito trabalhador, né? Depois disso aí, ela morreu até do Covid, foi na época do Covid. Do Covid, pessoal. Aí essa... depois disso a gente ficou muito triste, né? Só para dar um esclarecimento, inclusive ela tá me relatando que eles vêm aqui, ela vem, não se sente bem, né? Ficou assim um clima pesado. Os meninos também, tem uns que moram fora em São Paulo, outros trabalham aqui na Jaíba, então tudo trabalha já, empregado, né? Tem seus trabalhos fixos. E eles ficou sem graça, quase não vem aqui mais, falou. Não vem não, alguns nem vêm mais. Tem uns que nem vêm. Porque era uma família assim muito unida, eles gostavam de vir aqui, tinha aquele amor, mas depois que o seu Duzinho faleceu, ele ficou desse jeito aí. Tá bom? O contato vai estar abaixo, no primeiro comentário, na descrição do vídeo, o contato da Ana Maria. E o valor, tá pedindo quanto, Ana Maria, por hectare? É 12 mil por hectare. O preço é excelente, pessoal. 12 mil por hectare. O preço tá bom, tá ótimo. O sítio é excelente. Outro detalhe também, já perguntei ela antes no vídeo, vou responder também. Ela não vende o sítio separado, né? Um pedaço. É, eu vendo todo, né? Ó, vendo todo, pessoal. Por quê? Nós tava conversando aqui com ela. A parte da casa e os dois postos
está nesse rumo aqui, ó. Então, se dividir lá, a estrada passa na frente. Se for dividir 15 hectares para lá e 15 para cá, aquelas 15 lá vai ficar sem benfeitoria nenhuma. Fica sem água, né? Fica sem água e sem a casa. Então, não é interessante, né? Ela está me relatando que eu... Tem pessoas que perguntam, eu quero comprar só 15 hectares. Ela não vai vender as 15 hectares. Vende as 30, 12 mil por hectare, que dá 360 mil reais. Mas é um sítio bem localizado. Para quem quer investir na pecuária e morar aqui na região nossa, perto da cidade, né? É aqui, ó, tá? O contrato vai estar abaixo aí, terreno escriturado, já, tá, já fez o rolamento todo. Fez o rolamento, já. Só tá chegar prontinho. E transferir só. Isso. Tá bom, pessoal? Alguma dúvida aí pode deixar nos comentários, que eu tá respondendo. Mas a negociação e mais detalhes é com essa abençoada aqui, ó. Tá bom, dona Maria? Tá bom, Roberto. Mais alguma coisa Deus quer falar? Deus abençoe, viu? Muito obrigada. Mais alguma coisa quer falar? Não, acho que... Está bem explicado, não tá? Beleza. E eu não gravei por cima com o dono por causa desse detalhe que eu falei com o seu Leandro. Meu dono está com problema. Tá bom? Obrigado, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Aonde a abelha faz o puro mel. Se tem lugar melhor que aqui, só se for no céu. Levanto e bebo meu leite fresquinho,